Queridos, quando o Neto falou que benção as crianças aqui e quero encorajá-los, eu pensei que ele ia falar e quero encorajá-los a terem mais filhos. Mas é um encorajamento bom também, não? Né? Pode ter mais filhos também, a turma estiver animada a ter mais e mais filhos. Quero saudá-los com a graça e com a paz do Senhor Jesus. Amém? Amém. Alegria revê-los e ver nossa igreja, mesmo em férias. Aqui, movimentada e animada. Queridos, houve um pastor do passado, muito famoso, meu chará, só que o nome em inglês, Charles Spurgeon. E ele contava uma história que, eu minha memória já não está mais tão boa, mas ele dizia uma história que parece que teve um incêndio forte em Chicago, que acabou com grande parte da cidade de Chicago há muitos anos atrás. E aí ele conta uma história, que um cachorro estava no quintal de uma dessas casas, num desses bairros, em Chicago, e por causa das labaredas e do incêndio, o fogo estava chegando, o fogo se alastrando, e o cachorro, na boa função de cachorro, começa a latir, começa a latir, e já era noite, os proprietários do cachorro e da casa estavam dormindo, e o cachorro latindo. Né, ele preso ali na corrente dele, na casinha dele Ele está latindo E com o latido do cachorro Os proprietários acordam E notam que a cidade está em chamas Então eles se levantam rapidamente Não pegam nada, só a própria vida E vão-se embora daquela casa O que, é que eles esqueceram? O cachorro O cachorro Por que, que eu conto essa história? Hoje, a gente aqui o tema que caiu para a gente estudar nessa noite é Jesus, o Salvador, o Salvador. Nós teoricamente somos crentes, não somos? Todos nós aqui teoricamente somos crentes. Muitas vezes, eu e vocês teoricamente ou eventualmente, né, Praticamente nós somos crentes e nós estamos pregando o Evangelho. Era para eu e você nós estarmos pregando o Evangelho para todo mundo aí fora. Anunciando que tem um fogo. Tem um fogo consumidor. Anunciando a salvação. Qual que é o risco? Pode ter um risco. Eu e você anunciando uma salvação, a gente está em perdição. Eu estou doido, gente. Eu estou doido de estar falando isso. Não estou doido. Em Marcos 13, ali, o próprio Senhor Jesus, ele fala que, Pode haver uma confusão. Nós estamos falando de Jesus aqui nessa série. Tá? Para crentes. Santidade é o nosso tema desse ano. Santidade no conhecimento. Estamos começando na cabeceira, Jesus. Porque qual que é o risco? Se eu não conheço Jesus, o perigo é grande demais, queridos. Tá? O próprio Senhor Jesus, em Marcos 13, ele diz que vão vir falsos cristos. E os falsos cristos, eles fazem milagres. E diz o versinho, se eu não me engano, 22, para enganar os próprios eleitos. Então, eu e vocês, nós somos mira de um tipo de Jesus, um falso Cristo, que ele pode estar me enganando e te enganando, porque inclusive dá resultado. Então, é importantíssimo eu e você nós conhecermos, conhecermos cada vez mais o verdadeiro Jesus, o Salvador. Amém, queridos. Então, nessa noite nós vamos estudar Jesus, o Salvador, e eu não me lembro, mas como eu falei, minha memória já não está mais tão boa, mas eu não me lembro de ter é, tentado expor, eu, eu, tenho, eu venho tentando expor as escrituras, é, expondo as escrituras, né? eu não me lembro de ter tentado, de ter feito isso de maneira temática. Eu vou expor o texto, normalmente eu tento expor do meu jeito o texto, mas hoje nós vamos falar temático, mas nós vamos ler um, um versinho das escrituras... De Jesus, o Salvador, então nós vamos estudar Jesus, o Salvador, de uma maneira temática. Tem muita notícia no texto, mas nós vamos meditar nessa noite tematicamente. Jesus é o Salvador. Vamos juntos ao Evangelho de Mateus, no capítulo 1. Evangelho de Mateus, capítulo 1. A gente lê apenas o versículo 21. Porque está aí o começo da história falando que Jesus é o Salvador. E ele veio, essa música boa demais, ele veio para nos salvar né? que a gente cantou aqui agora. Jesus o um Salvador. Mateus capítulo 1, a gente lê apenas o versículo 21. Eu vou ler uma primeira vez e todos vocês uma segunda vez. Diz assim a palavra de Deus. Ela dará. Maria, Maria. Ela dará à luz um filho. E lhe porás o nome de Jesus. Porque ele salvará o seu povo. Dos pecados deles todos. Amém. Amém. Vamos Amém. fechar os olhos, vamos fazer uma oração mais uma vez, todos nós. Vamos orar. Meu Deus querido, Pai amado, fala conosco, Deus, fala conosco, Pai. Essa é a hora que o Senhor brilha, é a hora que o Senhor desce, o Senhor invade a história. O Senhor decidiu fazer desse jeito. O Senhor fala na pregação. Então, vem Jesus e fala conosco essa noite e se mostra como Salvador da nossa história. Essa é a nossa oração sincera. Em nome do Senhor Jesus, nós oramos. Amém. Queridos, três partes. Na verdade, nós vamos gastar tempo aqui em duas partes. Se der tempo, a gente vai na terceira, mas eu queria chegar em três partes. Vou tentar fazer rápido. Por que preciso. O que preciso e como que eu consigo? Três partes. Por que preciso? O que preciso e como que eu consigo? Primeira parte, por que preciso? Lembra que o nosso assunto é Jesus, o Salvador. Por que preciso? Eu estou dizendo então de salvação. Por que preciso de salvação? Por que, que eu preciso, Carlitos, de salvação? Eu só preciso de salvação se eu estiver em perigo. Porque se tiver tudo bem, eu não preciso de salvação. Então tem que ter alguma razão. Por que, que eu preciso de salvação? O que, que eu preciso? Por que eu preciso, na verdade? Por que eu preciso? A palavra é solidão. Quem aqui já sentiu solidão? Tem coragem de levantar a mão não? Eu já senti solidão. Solidão. Tem essa solidão aí que você teve coragem de levantar a mão? Para você que já sentiu solidão? Eu já senti solidão. Né? Sozinhão. Eu já senti. Essa solidão é essa que eu e você a gente entende. Essa aí é essa que eu e você a gente entende. Essa solidão. Por que que a gente. O que, que eu preciso de salvação? Por causa da solidão, eu vou tentar explicar. O Deus da história, o único Deus verdadeiro que existe, é um Deus trino. Pai, Filho e Espírito Santo. É o único Deus verdadeiro. Não dá tempo a gente conversar para defender esse Deus hoje. Já conversamos sobre isso aqui, outro dia a gente fala sobre isso. O único Deus verdadeiro é o Deus trino. Pai, Filho e Espírito Santo. O único Deus verdadeiro. São três pessoas e um Deus só. Então, esse Deus, ele é relacionamento dentro de si mesmo. Dentro dessa deidade, ele é relacionamento dentro dele. A natureza desse Deus é se relacionar: Pai, Filho e Espírito Santo. Então, se esse Deus ele é relacionamento em si, tudo que ele faz sai relacionamento a partir dele. Porque ele é relacionamento em si mesmo. Eu já falei isso para vocês em algum lugar. A minha mãe. O jeito dela fazer o arroz dela, sai no arroz dela, o jeitinho dela. É único. A letra do seu Getúlio, do meu pai, eu sei como é que é a letra dele, porque é a letra dele. A letra da dona Luza, da minha mãe, é a letra dela, porque é a letra dela. Porque é ela. Então sai na mão dela a letra dela. Se Deus, Ele é relacionamento em si mesmo, Pai, Filho e Espírito Santo, tudo que ele faz é relacionamento, não tem jeito. Tudo que ele faz vai ter que ter relacionamento. Então, se Deus criou todas as coisas, que não é o nosso assunto de hoje, criou todas as coisas, quando ele cria, tudo que ele faz demanda relacionamento. Então, quando ele cria todas as coisas, e eu creio que ele criou a mim e a você, eu e você nós somos feitos, porque ele que criou a gente, para ter relacionamento. Começando com ele e com os outros. Então, se a gente não tem relacionamento com Ele, olha a solidão aí, irmão. Você está sozinhão, não preciso de Deus. Olha a solidão. É essa solidão que eu estou falando. Tem essa solidão que a gente falou, mas é dessa solidão que eu estou tentando explicar. Ele veio salvar a gente dessa solidão que eu não quero esse Deus. Não, não quero. Eu vivo sem. Ele veio te salvar disso aí. Não dá para viver sem esse Deus. E dessa outra solidão que é você tentando dentro da religião viver sem Deus. Eu vou tentar explicar isso tudo. Fica calmo. Aqui é só o cabeçalho, tá? Então, por que que eu preciso dessa salvação? Como que eu explico essa solidão? Como que ela se mostra? De duas formas. Vai ficar mais fácil agora. Fica firme. Na desobediência e na obediência. Nós vamos destrinchando e você vai entender. Por que, que eu preciso de salvação? Por causa da minha solidão. Como que essa solidão se mostra? Ela se mostra na desobediência e na obediência. A solidão se mostra na desobediência. Como? Vamos tentar dar um exemplo. O filho pródigo. A obediência, a desobediência é tem uma regra ser filho do pai dele e obedecer as regras do pai dele na casa dele. O pai tinha dois filhos e um filho surtou apelou. Eu quero a minha parte da herança. Loucura na própria fala. A herança, quem fez a, a fortuna foi o pai? O filho pede a morte do pai vivo e fala: "Sai daqui, me dá um negócio, né? O dinheiro era do pai, uma loucura, dá câimbra no cérebro. Mas ele pediu e o pai deu. Então ele não quer o relacionamento com o pai. Sai daqui. Desobediência. Ele quer a solidão. Não quero esse pai. Então pela desobediência ele quer viver sozinho. Essa solidão, pela desobediência. Ele fala: Não quero o senhor e vou viver sozinho. E ele sai e começa a gastar com prostituta e viver dissolutamente e gastar. Ele não quer, pela desobediência, e ele tenta viver a vida. Queridos, isso aqui está longe de você, tá? Mas agora eu vou botar no seu colo. É quando você tenta viver a vida longe das coisas, na desobediência do seu jeito. Esses falsos deuses são deuses maus. Eles exigem tudo de você, tá? É quando você não quer. Obedeceu o Pai, esse Deus verdadeiro, e você obedece, obedece deuses falsos. Por exemplo, o seu trabalho. Você falou, não quero esse Deus. Então você vir ao meu Deus, o Deus trabalho. Aí você trabalha demais. Mas aí tem que trabalhar muito mais. Aí eu é o workaholic. Porque esse Deus, ele pede tudo. Ele pede o seu sangue. Trabalha mais e mais. Então você não serve o trabalho não. Não, Carlitos, eu não sirvo o trabalho não. Então você serve a sua reputação. A sua honra, ela também pede um pouco mais. Um pouco mais, é o que eu falo. Os caras que já são ricos e eles se metem em política, para quê? Se eles já têm um helicóptero? Eles já têm uma lancha. Eles já são ricos, eles já têm fazendas. Por que, que eles se metem em política? Porque eles querem honra. Eles não basta ter grana. Eles querem ser reconhecidos como alguém que tem grana. Então eles querem honra, porque esse Deus tem uma boca grande. Eles querem mais. Quando não é o trabalho, quando não é a reputação, é o prazer. Esse pede cada vez mais. Mais, se é craque, se é sexo, se é droga, se é fortuna, se é uma coisa mais, ele pede sempre mais. Esses deuses, eles pedem tudo. Esse é o Deus da desobediência. Essa solidão do mundo, que é você tentando buscar alguma coisa. Ele veio para te salvar disso. A, dessa desobediência que é viver sem Deus, sem Ele. Essa desobediência, esse Deus, esses deuses são deuses maus. Que te escravizam, que te esgotam. É o burnout. No meio de crente tem isso, tá? Esgotamento. Te suga tudo. E você, sem perceber, tá fazendo e se entregando a esses deuses. A desobediência. Parece longe da gente esse, mas pode estar acontecendo aqui no meio da gente. Quando não é pela desobediência, aí é que é para crente mesmo. Aí é que o pipoco é forte. É a obediência. Eita, agora vai bater. É a obediência, por quê? Quem aqui já brincou de amarelinha, as meninas? Porque o homem não joga amarelinha. Só escondido. né? amarelinha. O que, que é amarelinha, irmãs? Você pisa com a perna certa na casa certa. Você pisa com a casa não pisa na linha. E pisa certo, e pisa certo, e, e chega onde? No céu! Não é? Tem mais fariseu do que isso? Essa é a obediência. Isso é a obediência. Isso, quando eu estou falando de obediência e desobediência, é como Deus dividiu a história. A história é dividida em gentil e fariseu, tá? Aqui a gente está falando dos do nossos termos, que é obediência e desobediência. A Bíblia falava de fariseu e gentil. É quem obedecia e quem desobedecia. O que, que era o fariseu? Os obedientes. Eu faço aqui, papai, eu faço, tá tranquilo. Eu vou chegar no céu pela obediência. Os fariseus estão aqui, gente. Eu leio a Bíblia, Carlitos. Eu vou no culto. Eu fui em toda a reunião de oração. Eu leio toda a Bíblia o ano todo. Eu leio toda a Bíblia o ano todo. Eu dou todo o dízimo. Eu sou crente dessa igreja aqui desde... Meu pai era crente. Todo mundo era crente. Pela obediência, moral e mérito. performance, Obras. Então você também está na solidão. Você não precisa de Deus, cara pálida. É você pulando igual um macaco para chegar no céu. Então vai. Quem, quem nada não precisa de salvar a vida. O Salva Vida está ali olhando para quê? Que o Salva-Vida está na beira do mar. Porque tem perigo de morte. O Salvador está na beira da praia. Porque tem perigo de morte. Se você sabe nadar, bonitão, então o que, que ele faz? Nada. Então Deus não precisa fazer nada por você, porque você faz tudo. Esse é o nosso perigo. A solidão pela obediência. Então faz tudo aí, ético. Você é super ético, né? Você faz tudo certo, você faz tudo certo. Então vai, ético. Vai, crentão, sozinho. Esse é o risco. Volta para a parábola. O filho novo, desobediente, e o irmão mais velho, o obediente. Oi papai, eu estou aqui o tempo todo. Eu estou fazendo tudo aqui na casa do senhor. Isso nunca matou nenhum um cabrito para mim. Por que eu não estou aqui? Queridos, essa, essa, se a gente não entender a função da lei das escrituras, a gente não entendeu nada. A função das escrituras da lei. É de exame, e não de remédio. A função da lei é de tomografia, e não de remédio. A, a lei, as escrituras, a Bíblia, ela tem que passar pela mim, pela sua vida, e falar, é câncer, é câncer, mas ela não cura. Ela aponta, é câncer. Quem que a cura, irmão? Foi fraco, foi fraquíssimo. Né? Mas a cura é Jesus, independente do fraco. Tá? Ela aponta o câncer. Isso aqui é uma tomografia. Você lê e fala: está feio, a minha situação está feia. Ela não é a cura. Ela é o exame. Mas ela aponta a cura. Ela fala: só Jesus de Nazaré. Só o Senhor Jesus. Se você não tiver. É como o Paul Washer falava, um pastor. Né? Esse é vivo, né? o Paul Washer. Que ele diz: quando vocês, homens, que vocês estão sempre comprando joias. Para suas esposas, não estão? Amém, amém. Vocês estão sempre comprando joias para suas esposas, os homens. Nem as mulheres riram, coitadas. Quando vocês vão comprar joias para suas esposas, queridos, esse ano, que vão, vocês vão chegar na loja, e, e a, a moça vai trazer um veludo preto, azul escuro, o bordô escuro. E então ela pega a joia. O tecido escuro é para poder a joia brilhar mais. Aí Paul ele aplica e diz, se a gente não entender o nosso pecado, a necessidade da salvação, bem escuro, bem sujo, não precisa de joia. Não precisa da salvação. Então, se a gente não entender por que, que eu preciso de salvação, que está tá muito ruim o que a gente ouviu hoje de manhã, a descida... Se não for muito ruim, não precisa de Salvador. Você está não... você fazendo tudo sozinho. Então não precisa de nada. Ouvi a história de um camarada que é, ele. Sabe esses mendigos clássicos, que eles estão sempre ali no mesmo lugar? Mendigo. Ele está sempre ali. Aqui no bairro tem os nossos mendigos, né? Eles estão sempre ali, o mendigo. Aí um artista, um pintor, tem um mendigo do bairro, né? Ele combinou com o mendigo. Mendigo, eu quero te pintar. Eu vou pintar você. Mendigo do bairro. Eu vou pintar você, mendigo. Ele falou, combinado. Amanhã eu venho. No final do dia eu venho te pintar, mendigo. Está combinado. O mendigo tomou banho. <laughs> o mendigo tomou banho. Foi na barbearia, cortou a barba, passou um gel no cabelo, botou a roupa boa, e esperou ele para pintar. O cara chegou e falou, perdeu o motivo, mendigo. Agora não tem motivo para te pintar. Eu ia pintar um mendigo. Pintar você perdeu a graça. Se você está se arrumando para Jesus, não precisa, querido. Ele quer pegar o bagaço, cadê o bagaço? Então, se você está um bagaço, cansado, como a gente cantou na música aqui, é para esse que ele veio. Por que eu preciso? Porque eu estou perdido. É para os perdidos que ele veio. Se esse é o seu caso, se esse é o meu caso, ele veio para te salvar. Eu queria ter o tom aqui para poder cantar, mas eu não tenho. Mas ele veio para te salvar. Amém, queridos? Porque eu preciso. O que, que eu preciso? Primeira parte, porque eu preciso. Né? Por causa da solidão que é essa perdição O que, que eu preciso aqui é o clássico eu preciso da salvação e aqui a salvação o Senhor Jesus na, nas escrituras ele usa três linguagens para mim complicadas né? para mim complicadas uma comercial, uma ritual e uma legal é... mas graças a Deus Jesus usa parábolas né? Eu sou filho das parábolas de Jesus e eu vou pedir a paciência de vocês para eu usar as histórias, né? Vocês já ouviram algumas delas, porque Ele usa essas linguagens aqui, né? Como que Jesus explica esse combinado dos termos que Ele usa? É muito rica, né? Ah, o que Jesus fez por nós é muito rico, né? Mas Ele usa sempre três linguagens, né? essa é comercial, a ritual, ilegal. A comercial, essa linguagem comercial que Jesus usa é a redenção. Jesus sempre fala redenção, né? A gente crente a gente sempre usa a redenção. É uma li linguagem comercial. Tudo eu vou falar aqui muito simples, né? Isso tudo é muito teológico, né? Então, uma, uma tradução o um, um significado de redenção, a gente poderia dizer o preço pago por um escravo o preço pago por um escravo. Um outro jeito de dizer seria é, comprar de volta. Comprar de volta. O preço pago por um escravo, eu já cansei vocês com uma ilustração que eu gosto muito, que é o leilão de uma escrava. Agora, um comprar de volta, eu já contei para vocês, e queria contar de novo, uma história que o pastor de Oubi, que me contou, que é a história de um menino. Estou tentando mostrar tentando para vocês o que é a redenção, esse termo comercial que Jesus explica que é essa parte da salvação, né? O que, é que eu preciso? Eu preciso da salvação. Como é que eu explico essa salvação? Ele usa esse termo comercial, que é a redenção. O que, é que significa redenção? Preço pago por um escravo ou comprar de volta. O que é um escravo? Escravo é alguém que servia alguém mal, que drenava o sangue dele a serviço de alguma coisa, que ele não quer fazer. Lembra da nossa história, das escrituras para quem é crente. Era escravo de faraó, tinha que fazer tijolo, depois sem palha. Tem que fazer, queria ir embora e não deixa ir embora. Então isso é escravidão, né? Então tinha que fazer isso. Comprar de volta alguém que estava a serviço de um, de um chefe mau. Então o Jobi conta essa história: que um pai talhou, fez um barquinho de madeira para o filho dele. E deu para o filho dele brincar, ele amarra uma cordinha no barquinho e sai para brincar num, num um riozinho, perto de casa. E brincando com esse barquinho no rio, perto de casa, um mato, alguma coisa ali. Corta a cordinha do barco dele e o Ribeirão leva o barquinho dele embora. O menino ficou muito triste. Vida que segue, passa um tempo, um dia, alguns dias depois, ele vai até a cidadezinha, está andando no vilarejo, na cidadezinha, passando pelas lojinhas, tem uma vitrine. Qual é a surpresa dele? Ele viu o barquinho na vitrine, na loja. Ele entrou na loja e falou para o moço, criança, entrou na loja e falou para o moço: o barquinho é meu. Aí ele falou assim: nina, não. É linda, não. 100 dólares, bebê. 100 dólares. Ele falou, o barquinho é meu. Ele falou, 100 dólares. O barco é meu. 100 dólares. Ele falou, pai, o barco era meu. Ele falou assim, o homem, né? 100 dólares. Aí o menino começa a trabalhar, engraxar sapato, vender suco de limão e negócio e tal, e começa a botar no porquinho, e moedinha, e bora, e 10 dólares, e 15 dólares, e 20 dólares, do... e quebrou o porquinho. 100 dólares. E ele vai na loja com o porquinho dele e comprou o barquinho de volta. E Jobbik ilustra essa história Tentando explicar essa notícia da redenção, que é você comprar de volta. O barquinho já era dele. Ele perdeu o barquinho. Ele junta todas as economias dele para comprar o barquinho, que já era dele, de volta. Aplica o Evangelho. Deus fez um povo. Já era dele. Ele bota na história um povo. Que já era dele. Esse povo se perde por causa do povo. Esse povo desobedece. Não foi sem dólares. Deus gasta um filho dele com o sangue do filho dele. Gasta um Deus para poder morrer no seu lugar, para poder te comprar de volta para ele. Isso é redenção, irmãos. Isso é salvação é o preço que paga para alguém que estava escravo do meu e do seu coração, vivendo para mim e para você. E Deus vem e fala: "Chega! Chega! Você não vai servir mais o seu próprio coração. Compre de volta. E pode ser essa noite. Chega! Chega! E ele te toma de volta. O sangue do cordeiro, todo pago derramado na cruz do calvário. Acabou. Você não serve mais Outros deuses, outros patrões, o seu coração, a pornografia, a qualquer coisa que você é escravo até hoje, acabou, e ele te traz de volta, porque foi pago, ele comprou de volta. Esse é um dos termos que o Senhor Jesus usa nas Escrituras falando dessa tão grande salvação, esse termo comercial. Amém, irmãos? Não só a redenção, mas outro termo que ele usa é um termo ritual, que esse é mais complicado ainda, que é a propiciação, propiciação. Esse é, voltando nos tempos do começo da história da nossa igreja, a igrejinha ela era um templo móvel, que Deus mandou fazer do jeito que ele mandou fazer, chamava Tabernáculo, e a igrejinha tinha um jeito que Deus mandou fazer, que tinha o, o jeito que ele definiu o que era, que tinha um lugar parecido com a nossa aqui, e aqui na frente chamava Santo dos Santos, e tinha um lugar que era onde Deus revelava, e tinha uma arca, tudo do jeito que Deus mandou. Para quem conhece, sabe o que eu estou falando, para quem não conhece, eu estou tentando explicar rápido. E então Deus revelava nesse lugar especial chamado Santo dos Santos. Era num tempo determinado, era só um pastorzão especial que entrava, o super sacerdote que entrava, e entrava no dia certo, com a roupa certa. E tinha esse tampão ali certo, que era o propiciatório, que era todo de ouro, que tinha um desenho de uns anjos. Mas para entrar era a pessoa certa no dia certo, e tinha que entrar do jeito certo. E para entrar do jeito certo, com o temor certo, porque ali que Deus revelava, e Deus tem uma ira muito brava. Porque não é bagunçado entrar na presença de Deus. Tinha que ter matado um cordeiro. Cordeiro bom, não é cordeiro feio, não é o pior cordeiro, não é dinheiro que sobra, que a gente dá para Deus, é tudo do melhor. E matava o cordeiro e entrava jogando o sangue. Alguém morreu para poder estar na presença de Deus. Alguém pagou o preço e vinha aspergindo sangue no tampão de ouro puro para poder entrar na presença de Deus. O propiciatório, a propiciação. Esse, essa é a linguagem do ritual. Um derramamento de sangue para que eu entre e tenha um encontro com Deus. Alguém pagou com sangue para eu poder ter um encontro. Calma, aqui é o significado da propiciação. Esqueci de falar, sacrifício que desvia a ira. Porque Deus está irado, porque ninguém pode pecar contra Deus. Se pecou, tem que pagar. Não é bagunçado pecar contra Deus, tem que pagar. Precisa placar essa ira. Como? Derramamento de sangue. Não... Sem sangue, não... tem que pagar. É morte. Pecou, é morte. Porque Deus é santo. Não é bagunçado. Se a gente lembrar do Jardim do Éden, quando pecou contra Deus, Adão e Eva tentaram esconder as vergonhas com folha de figueira. Não esconde, não é assim. Teve que matar um animal e cobrir com pele. Teve que ter sangue. Teve que cobrir. Por quê? Linguagem ritual. Como que faz essa salvação? Nesse pacto, tem que ter derramamento de sangue para pagar os nossos pecados. Sem sangue, não paga. Vou tentar ilustrar. Na região do meu primo, Cuiabá. Criadores de gado, muito gado, muito gado. Quando você faz travessias de levar aquela, aquele gado, aquelas manadas, muitas cabeças de gado, que você faz uma venda de uma fazenda para outra, que não vale a pena fazer o transporte em caminhões, em carretas, você faz esse transporte em grandes manadas, com os boiadeiros, levando aqueles gados. Os peões vão hospedando e vão levando aquilo. E, eventualmente, você tem que atravessar alguns lugares, alguns rios não tão fundos, com essa manada, com os bois, com o gado. Certo? E rio. O rio não é uma piscina, irmãos. O rio é um lugar perigoso. O rio tem animais, famintos. E nesses rios, dessa região do nosso país, existem piranhas. Piranhas se alimentam de sangue. Certo? Mas você está passando com bois, E os bois não são todos fofinhos. Né? Eventualmente tem uma doença, alguma coisa, uma ferida, e você está caminhando com eles dias no pasto, atravessando, porque eu estou levando de uma fazenda para outra, acontece algum acidente, eles lutam entre si, são irracionais. Então, se aquele sangue está ali, as piranhas são vorazes. As piranhas. Eu posso perder várias cabeças de gado na travessia de um rio desse. As piranhas são vorazes. Então, estou tentando levar mil. Duas mil cabeças da fazenda A para a fazenda B, e eu perco cem cabeças, no rio, no outro rio, vai chegar a 800, não valeu a pena, perdi, perdi o lucro, não pode. O que é que eles fazem eventualmente? Expressão famosíssima entre os boiadeiros: boi de piranha. Vocês já ouviram essa expressão? Boi de piranha. Quando vai então atravessar o rio, é separado um boi, nessa situação, um boi velho, um boi doente que se não está dilacerado dilaceram ele fazem sangrar jogam no rio o boi as piranhas vão para cima desse boi devoram o boi para poder passar toda a boiada vocês estão entendendo o contexto Jesus foi o nosso boi de piranha queridos o melhor boi o melhor sangue no pior rio as piores piranhas. Para que eu e você passássemos desse jeito que eu estou passando aqui. Ilesos, ilesos. Pode conferir. Você não tem uma mordida. Você não tem nada. Talvez esse é o nosso problema. Você não tem nada. você Está tá tudo bem. Eu acho que esse é o nosso problema. Está tudo tão bem que isso estraga a gente. A gente precisava de um B.O. De alguma coisa. De uma dentadinha no calcanhar. Para dar uma assustada no crente. Porque ele pagou, ele foi o nosso boi de piranha. O melhor boi, com o melhor sangue, para essa manada toda aqui, ó, passar. Ilesos. Segunda linguagem, essa linguagem ritual. A propiciação, Jesus pagou os nossos pecados. Amém, queridos? A ira foi satisfeita em Jesus. Jesus não está mais bravo comigo e com você, irmãos. Pode botar um sorriso no rosto aí, ó. Passou. Porque tem crente que tem medo, né, de Deus. A, a ira foi satisfeita em Jesus. Amém? Então você pode ter um cacacá de Deus, porque está pago, tem crente que tem um medo de Deus, passou irmão, quando a gente confessa esse pecado aqui no culto, acabou, Tá pago, primeira lição na redenção, não sou escravo mais, quando buzinar aqui um pecado antigo, chuta que é macumba, não preciso mais pecado antigo irmão, não preciso mais, não, não preciso mais mesmo… Sai fora, não preciso. Não preciso mentir, não preciso invejar, não preciso ter medo de gente, eu que tinha medo de gente, não preciso ter medo de opinião dos outros, não preciso mais. Sai fora. Eu não sou escravo dessas coisas mais. Em nome de Jesus. Agora, eu tenho medo de Deus, eu não sou fariseu, eu não tenho medo de Deus, eu consegui. Eu estou sendo sincero com vocês, eu tenho que fazer devocional todo dia. Eu não consegui, eu não sofro. Amanhã eu vou fazer devocional, em nome de Jesus. Hoje não deu paciência. Tem que fazer devocional todo dia, tá? mal de culto é que grava. Edita essa parte. Amém, irmãos? Linguagem ritual. Última linguagem, a linguagem legal, que é uma palavra que Deus usa, também é muito famosa, que é a justificação. Que a Carol orou aqui hoje, na oração dela, ela falou sobre a justificação. Qual é o significado? Declarar justo. Qual é o significado da justificação? Declarar justo. É justo. É justo. Mas como é que é isso? É justo e cala a boca? É justo, em top, é uma moral De um Deus que fala, eu estou falando, cala a boca É justo? Não, não é assim Não é assim, é justo Aí o pastor HDL, o Ed, Hernandes Ele fala o seguinte, se você Tivesse devendo um milhão Está devendo um milhão aí, irmão? Ficou livre dessa, né? Está devendo um milhão Está devendo um milhão Aí vem um generosão aqui e fala Eu vou pagar, irmã Dá então, uma glória a Deus aí, irmã eu vou pagar, eu vou pagar, eu vou pagar, eu vou pagar. O cara tira um milhão, não é não, um milhão, um milhão, e paga a sua dívida. Pagou um milhão. Você estava devedor e pobre, lascado, e você ficou pobre. Porque melhorou, mas, como diz? Pagou a dívida, mas zero reais na conta, né? Então, pagou o débito. Mas ficou. Liso, né? Aí o que que Hernandes diz? Outra coisa é, o cidadão vem e fala, paguei o débito de um milhão, e ele fala mas espere e tira outro milhão aqui e fala e bota um pix aí de mais um milhão aí dá um glória a Deus, hein irmão? Porque aí você tava lascado e agora você está debochado Não tá, irmão? Vai pagar o dízimo? Aí é glória a Deus Pentecostal, encostar lá baixuras, porque... Você tinha o um débito e você ganhou o um crédito, irmão. Aí é bom demais. Esse é o sentido da justificação. Da, da justificação. Esse é o sentido da justificação. Desculpando o meu jeitinho aqui, tá? Mas esse é o sentido da justificação. A gente, então, devia essa dívida impagável, que é aquela que a gente conhece da, da, da parábola, né? Uma dívida impagável, que a gente não perdoa dos outros, mas Deus perdoa a nós, impagável. Vem Deus... Paga a nossa e credita a justiça dele para a gente. Aí são as histórias que eu conto para vocês. Que é aquela do rei que queria casar. Lembra da história? O rei queria casar. O rei queria casar. O rei decidiu casar. E o reinado está aqui. Faz de conta que a nossa igreja é uma cidade. E o rei decidiu casar. As meninas, todas de boa família, começaram a se arrumar. Fizeram escova. Faltou energia na cidade de tanta chapinha que foi feita, irmão. Todas se arrumaram. Vestidos novos, as mães cutucaram. É hoje filha, agora desencalha, está todas. O rei começou a passar na cidade e foi dos bairros de Bacana para os bairros mais pobres. E o rei foi passando de Alphaville para um bairro mais pobre e mais pobre. E o rei foi andando e foi entrando naqueles bairros que as luzes são avermelhadas. E o rei foi entrando. No bairro que a luz era vermelha mesmo. E mesmo dentro do bairro onde a luz é vermelha existem níveis, você sabe disso, né? Tem as meninas dentro do bairro da luz vermelha que existem níveis lá dentro, também, que todo lugar tem. E lá dentro ele também foi entrando e foi entrando e ele foi chegando naquelas mais velhas, nas mais, me perdoe, queridos, nas mais rodadas, nas mais antigas. As mais doentes, as mais feias. E, para surpresa de geral, que parecia um corredor da cidade do bairro bom, até lá todo mundo olhando. Ele pega na mão da pior prostituta. Ele pega na mão dela, enrugada, machucada pelo tempo e pela história, pega na mão dela e vem trazendo. E vem trazendo, e sobe no castelo, e anuncia daqui cinco dias é meu casamento com ela. Vocês conhecem essa história? E daqui cinco dias, todo mundo chocado. Sobe o rei, casamento público. O rei casou com a prostituta. Imediatamente, na hora que o pastor falou, eu vos declaro marido e mulher, imediatamente a prostituta virou rainha. Dorme com barulho desse. Toma distraído. Imediatamente a prostituta virou rainha. Imediatamente o status, o status dela foi de prostituta para rainha. Geral continua chamando na boca pequena ela de prostituta? Todo mundo continua. Você está chamando ela aí de prostituta. Na boca pequena, na sua cabeça. Você está falando, mas é prostituta. Só que vai passando o tempo, ela vai aprendendo a sentar na mesa do castelo, ela vai aprendendo a andar como rainha, ela vai aprendendo a se portar em festa de rainha. Ela vai aprendendo a usar vestido de rainha. Ela vai aprendendo a se portar. E com o passar do tempo, muda a história. E o fato dela ter sido prostituta faz ela ser uma rainha ainda mais brilhante. Essa é a história do Evangelho. Essa é a história da justificação. O nosso Senhor Jesus, quando Ele paga na cruz do Calvário o meu e o seu pecado, Ele, paga, Ele leva toda a nossa desonra de prostituta, de desobediência, de adultério. A gente traiu Ele preferindo o mundo, ele vem e paga todo o nosso débito e ele acredita toda a realeza dele, toda a justiça dele na nossa conta. Imediatamente a gente virou realeza. Imediatamente o sangue azul. Imediatamente. É verdade que se hoje você aceitar o Senhor Jesus, E se converter, você ainda não sabe se portar como crente. É verdade. Mas calma, devagarzinho você vai aprender. Você vai andando com Jesus. Você vai aprendendo a pegar no talher, você vai aprendendo a se portar nas festas, você vai aprendendo a conversar, você vai melhorando seu imposto de renda. Você vai melhorando suas reações. Você vai melhorando seu jeito de falar. Você vai melhorando sua vida. E todo mundo vai falar. No começo, todo mundo vai falar na boca pequena. Mas é prostituta. Vai passar o tempo e vai falar assim. Foi prostituta. Mas olha que rainha bonita que ele está. Amém, irmãos? Vamos mais um pouquinho ou terminou? Então vou terminar esse trem. Como que eu consigo? E a gente termina. Como que eu consigo? Porque a gente falou. Né? Por que eu preciso? Porque nós estamos perdidos. Solidão. O que, que eu preciso? Da salvação. Tentamos explicar aqui. Como que eu consigo, queridos? Os exemplos são todos ruins, tá? Porque a gente está falando de coisas magníficas, né? Mas eu fui visitar uma família missionária aqui no Varjão, e eu passei no shopping de bacana aqui, o Iguatemi. Iguatemi é um shopping muito bacana, né? Iguatemi tem lojas que eu jamais vi no planeta. Imagina que uma loja daquela ali, uma Louis Vuitton daquela ali. Louis Vuitton, meninas, amém? Eu sei que vocês conhecem, tá? Faz de boba, não. Pensa com a Louis Vuitton, daquela ali, irmã. Doze salários nossos não compram Louis Vuitton, tá? Louis Vuitton, irmão. Vocês não sabem o que eu estou falando. Duzentos jacarés morreram para ter uma bolsa daquela, tá? Louis Vuitton. Louis Vuitton. Pensa que eu falo aqui, irmãs. Amanhã, Louis Vuitton de Guatemi está dando bolsas a partir das oito horas. Shopping abre às dez, tá? Às oito, ela tá dando bolsas. Dando, eu que estou falando, tá? Ela está dando. No sério mesmo aí. Quem vai lá amanhã? Ninguém levantou a mão. Povo. Eu falei que os exemplos são todos podres, me perdoe, tá? Porque falando de igreja, falando de bolsa, não tem nada a ver. O que eu estou querendo, tentando, porque é tenso, tá? Eu vou ler um versinho para vocês, que é o melhor que eu faço, né? É a palavra de Deus. Eu vou ler um versinho para vocês aqui. Ah, todos vós os que tendes sede, vinde as águas, e vós, os que não tendes dinheiro, vinde, comprai e comeis, sim, vinde e comprai, sem dinheiro e sem preço, vinho e leite, inclinai os ouvidos e vinde a mim, ouvi, e a vossa alma viverá. Por que eu estou tentando dizer isso aqui? Como que eu consigo essa salvação? Você precisa crer. Você precisa crer. Porque é um negócio tão inimaginável. É tão. Como assim que eu não faço nada, Carlito, se Deus deu um Deus para me salvar? É isso. É isso. É louco assim. É louco assim. E o que, que eu tenho que fazer? Não tem que fazer. Lembra da, da obediência? Se você fizesse, você não precisa do Salvador. Desobedecer, você já fez, né? Do seu jeito você já tentou. Então o que, que eu tenho que fazer? Você precisa crer, você precisa crer. Você precisa crer. Acreditar que isso que a gente está falando é verdade. As Escrituras vêm falando isso há muito tempo. Creia, se você acreditar nisso no seu coração e confessar com a sua boca, mudou a sua história essa noite. Essa noite. Você precisa crer. Você precisa crer. Como que eu vou crer que você creu? Você vai mostrar com a sua vida. O dia zero é hoje. A partir de amanhã você tem que mostrar com a sua vida. Senão, você é um charlatão, mentiroso. Mentiroso. Você vai precisar mostrar. Que você não é mais prostituta. Que alguma coisa aconteceu. Tem uma história que mostra isso. Que foi uma história que, que o fim da escravidão e um evento histórico para nós, né? os cristãos, que foi a Páscoa. Foi o fim da escravidão e a primeira Páscoa. né? Lembra das dez pragas? Dez pragas. A última é o quê? O, o primogênito vai morrer todo mundo. O primogênito vai morrer todo mundo. Mas para não morrer, o dos crentes, foi a história da Páscoa. Tem que matar o cordeiro, pegar o sangue e passar... Nos umbrais das casas, não era? Aí de A. Carson, né? um pastorzão, acho que é Canadá conta a história, simulando uma historieta, dizendo que dois judeus estão conversando, um com o outro, um que tinha muitos filhos, judeu com muitos filhos, e um que só tinha um filho lá, o, o Jacó dele, e, e eles fizeram lá o sacrifício do Cordeiro e pintaram os umbrais da casa. E está um conversando com o outro, aí um conversa com o outro, você pintou os umbrais? O outro fala: pintei. Aí ele fala, rapaz, mas eu estou com medo danado, de o meu menino mais velho morrer. E ele fala assim, mas você pintou o umbral? Ele falou, eu pintei. Ele falou assim, ué, mas então é isso. Você pintou o umbral. Ele falou assim, eu, eu, mas é porque você está falando que você tem muito filho, né? Se morrer, eu sou mais velho. Ele falou, que é isso, cara? Não é assim não, todo filho é um filho especial. Eu só tenho Jacó. Ele falou, não, mas você pintou um umbral? Ele falou, eu pintei. Mas eu estou com medo danado aqui. Ele falou, rapaz, não é o seu medo, é o sangue. Amém, irmão? É o sangue se você pintou deixa o sangue fazer o trabalho dele porque é o sangue que garante você tem que crer a passar o sangue se você passou o sangue o sangue faz o trabalho você precisa crer mata o cordeiro passa o sangue mas eu estou tremendo rapaz uma mão trêmula com a fé é bastante já garante pode estar tremendo a fé pode ser pequena mas está crendo é isso aí querido porque o sangue faz o trabalho você precisa, nessa. Como é que eu consigo? Você precisa, pouco com muito sangue, com a mão tremendo ou não, passar esse sangue no seu coração. Essa noite. E o sangue faz o resto. Eu creio. E o resto está com Jesus. O seu ano de 2024 pode ser diferente a partir dessa noite, queridos. Amém? Vamos orar? Vamos ficar de pé? Pastor Robinho, vamos orar? Vamos ficar de pé e vamos fazer oração. Deus bendito, louvado seja o nome do Senhor, que enviou o seu Filho para nos salvar. Ele nos salvou da nossa escravidão, do pecado. Ele nos salvou da, da escravidão do nosso próprio eu, do nosso, da nossa própria vontade, contaminada por esse mal que é o pecado. O Senhor Jesus veio para nos salvar da ira. Da ira do Senhor, e por causa de Jesus, hoje nós passamos da condição de inimigos de Deus para filhos de Deus. O Senhor Jesus veio para nos salvar da condenação, da condenação eterna, nos justificando diante do grande juiz, o nosso advogado justo, defendeu a nossa causa entregando a sua vida em favor da nossa. Deus bendito. Como não adorar o Senhor? Como não adorar a grandeza do Senhor, a graça do Senhor, a misericórdia do Senhor, que enviou o seu filho para fazer tudo isso em nosso lugar. Mas pode ser que tenha gente aqui nessa noite que ainda está com seu coração endurecido, Achando Deus que por conta das suas próprias ações, ela ainda consegue se salvar. Não consegue. Mas só o teu Santo Espírito pode fazer a obra neste coração, nessa noite. Nós clamamos ao Senhor, que o Senhor assim haja em cada coração aqui. Pode ser o oh Deus que tenha pessoas aqui que estejam no seu coração. Eu prefiro viver a minha vida. Ah, Deus bendito, não sabe, eles não sabem, oh Deus, que essa decisão custa caro. Mas o Senhor pode mostrar que o Senhor já enviou alguém para pagar esse grande preço, esse alto preço, em favor dessa pessoa. E ela pode se render aos seus pés nessa noite ainda. Pai bendito, nós clamamos ao Senhor, o nosso Salvador, o nosso Redentor. O nosso justificador, aquele que se nos tornou propício diante do Senhor. Nós te adoramos, nós te bendizemos e nós clamamos ao Senhor para que haja salvação nessa noite aqui, para a honra e glória do teu santo nome. Em nome do Senhor Jesus. Amém.